Dessa primeira conferência dos indígenas de Brasília, a importância dela é para a gente poder conseguir políticas públicas para os indígenas daqui mesmo. Há em vista que já, agora no levantamento, foi constatado quase 7 mil indígenas que vivem aqui em Brasília, onde, de certa forma, viviam dentro da cidade, mas isolados. Estava próximo à FUNAI e não tinha acesso a muitas coisas. O objetivo principal dessa conferência é que a gente consiga, de fato, uma TL para aqui, para os povos indígenas, também que a gente consiga uma boa saúde para os povos indígenas, uma educação diferenciada. E tem crianças que são bilíngues, não tem professor bilíngue nas salas de aulas. Às vezes, os alunos indígenas, eles não têm sucesso na sala de aula por não falar o português muito bem. Antes tinha aquela questão que só era indígena quem estava nas bases, nas aldeias, né? Então, para a gente foi uma grande vitória quando o presidente da FUNAI vem, quando o Ministério da Justiça da FUNAI vem. Então, automaticamente, eles estão dizendo, não, eu vou que ali tem índio. Então, isso para a gente é muito importante. Nós vamos abordar alguns temas que são relevantes para nós, a questão do território, a questão da sustentabilidade. Esse é um momento importante que o povo está passando. Por quê? Porque trata-se de direito. Temos aí um congresso que ele está se colocando como anti-indígena, vários projetos de leis que mudam a Constituição e que tira o direito do governo federal de demarcar terras indígenas. Nós falamos sobre a questão da saúde, a questão da educação, a questão do aonde nós estamos localizados, né? Inclusive aqui na UNB, por exemplo, a UNB nós não temos cota, nós temos uma reserva de vaga. O indígena está pedindo hoje para poder ser inserido também nesse processo. Na época da ditadura, foram exterminados 80%, né? Lá em algumas aldeias no Amazonas. E isso nunca foi apresentado, né, para a sociedade. E a importância dessa conferência para nós aqui é realmente dar visibilidade, começar a mostrar para as autoridades que existe, que tem índios e que a gente necessita também de um acompanhamento. Se eu pensar na comunidade interna da UNB, eu acho que eles estão com espaço adequado para eles, que de alguma forma é simbólico e representa o simbolismo dos diferentes povos. Temos um número de estudantes indígenas que não é muito grande, mas a gente também tem vários deles que já saíram, formaram, obtiveram o diploma, que eu acho que isso faz parte, né? Eles vêm para cá, mantêm esse vínculo com o seu povo propriamente dito e retornam inserindo o que adquiriram aqui e deixaram uma série de conhecimentos ou de cultura com a gente também.